é o palingeão cruel do Giovanni de Januária. Tem que respeitar! A fábrica do grave não tem comparação. Equipe Tecnoalt faz tremer até o chão. O palingeão cruel representa demais. O Giovanni no comando tá tirando a sua paz. Direto de Januária, bota a cara pra tu ver. E se bater de frente, vocês vai se arrepender. Não tem comparação, é qualidade total. O palingeão cruel vai fazer tu passar mal. É o DJ Pablo MG, Douglas MG. E quem bater de frente vai se arrepender. Não tem comparação. Equipe Tecnoalt faz tremer até o chão. O palingeão cruel representa demais. O Giovanni no comando tá tirando a sua paz. Direto de Januária, bota a cara pra tu ver. E se bater de frente, vocês vai se arrepender. Não tem comparação, é qualidade total. O palingeão cruel vai fazer tu passar mal. É o DJ Pablo MG, Douglas MG. E quem bater de frente vai se arrepender.